E fala galera, beleza? Quem fala aqui é o David Thompson, gente. Vamos jogar, continuar nossa série de Minecraft Pocket Edition. Então, bora lá, hein? Deixa eu só encontrar minha live aqui, aí a gente já começa. Bê. E toquei. Calma aí. E aí, gente, de boa aí? Senhor Eric, salve aí, senhor Eric. Eita, peraí. Daniele Souza, bem-vinda. Salve, vamos ver. Salve, Games KG, youtuber. Oi, GameLoad. E aí, MK Tutoriais. E aí, Daniele Souza. Salve aí, Bruno Gamer. Deixa eu comer aqui, rapidão. Reclamando que o vídeo é rápido. Obrigado, Felipe, da diversão. Caleb, salve aí, Caleb. Como é? Eu não comi. Salve aí, Robert. Onde fica o nome, Felipe? Da diversão. Victor Games, salve aí, cara. Sérgio Alves, salve. Daniele Souza, salve. Todd Gamer, salve. Onde fez um canal vlog do Eduardo? Alex Games, salve aí, Alex. E aí, Carlos? Obrigado, Pandinha. Obrigado. Bom, então no último episódio. Outro consumo. Salve, Rafiki. Opa, tem vidro aqui, vai ser muito útil. Ah, bom, então no último episódio a gente fez o quê? Só pra mostrar aqui rapidinho. Salve aí, Zé Pequeno, Rodrigo Gomes, salve aí, Rodrigo. Daniele Souza, salve, bora like, bora 50. E aí, tio Blanquinho. É, Alessandro. Então é aqui, ó. Aqui vai ser nossa nova área aqui. Coisa pra se terminar. Que é aqui, ó. Ó, aqui é tipo uma mira, ó. Aí aqui eu entro. Aí, pronto. Salve aí, GameLoad. Não, são vocês que são foda. Tá me ajudando aí o canal. Obrigado, GamesKG, o youtuber. Então vamos voltar lá na nossa casa. Que a gente vai fazer muita coisa hoje. Primeiramente, a gente precisa encontrar lava. Obrigado, Sérgio. Salve aí, Alessandro. Ô, tá muito alto. Aê. Ah, Alessandro Games, salve Alessandro. Tá bom, então vamos fazer um balde de água, né? Ou de lava. Porque a gente vai fazer uma coisa aqui. Pensando. E aí, Rian Gemis? Vamos lá então? Ah, também. Primeira vez, difícil. Mas sua mãe, ela não tá aqui, ô Felipe. Infelizmente ela não tá aqui. Pista de trem, Marlon, mano. Pista de trem? Caramba. Salve aí. Opa, salve aí, Evelyn. Ah, bom, então vamos lá. Agora a gente precisa de quê? Como é que eu vou fazer mesmo? Também a animação da Maria. Salve aí. Alguém, então vamos lá. Tá, opa, mesmo, lembrei. Obrigado, vlogs do Eduardo. Também, Luan, não sei. E aí, Luan, mano, como vai? Não, são vocês, GameLoad, mano. São vocês que estão me ajudando aí a crescer o canal. Tá bom, aqui tem. Aqui a gente já pode ajudar a fazer uma coisa. Ah, cadê sua casa antiga? Tá lá, mano. Vamos lá, então. Pandinha, tu precisa fazer muitas coisas, Pandinha. Não, Nicolas, mano. Tô não, cara. Salve aí, Edu Barroso. Ah, eu tô bem, eu não sei, mano. Tudo bem então, mano? Tudo bem, cara. Ainda bem que você tá bem também. Vamos tá bem aqui? Então vamos voltar lá. Aí eu preciso. Vamos primeiro ir ali. Vamos ver se a gente achar lava. Vai fazer o quê? Muita coisa, Bruno. Muita coisa. Ok, Felipe, mano. Preciso só descer essa escada aqui. Acho que lava tem aqui. Boa. Aqui tem lava. Vamos pegar aqui a lava. Não. Aqui. Boa. E pegar. Aí, agora tirar aqui só pra não ter risco da gente usar a lava aqui do nada. Oh, meu Deus, é só. Pronto. Ok. Vamos então voltar lá. Obrigado, Daniele. Então vamos voltar lá. Obrigado, MK Tutoriais. Tenho 11 do Barroso, mano. Tenho 11, cara.
ok? Oi, Gislene, como vai, professora? De boa? Tudo bem, professora? Ok, então vamos lá. Eu quero... Bom, ainda não consegui fazer a casa bomba. Ok, vamos voltar e aqui, porque eu quero fazer uma coisa bem da hora com a lava. Ok, animação da Maria, ok. Ok, então eu quero fazer aqui, ó. Você acha que seria da hora fazer na onde aqui? Aqui acho que seria legal pra fazer. Deixa eu ver aqui o que a gente precisa. Pedregulho. Aqui, aqui, aqui. Obrigado! 1 milhão de inscritos. Ah, entendi o vlog, mano. Acho que aqui precisa ser 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. É, tá 4 aqui. E aqui, a lava, né? Aí aqui eu vou deixar um espaço aqui. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, porque aí precisa bater aqui a lava, ó. Ela precisa, opa, deixa eu ver. Cara, preciso fazer uma... Também, né? Preciso fazer uma picareta. Obrigado, Gislene. Esse é o portal do End, mano. Zé pequeno, mano. O portal do End vai demorar, mano. Porque eu tá longe, mano. Eu já sei, chegador já. Ah, acertou, hein, Caleb, mano. Porque eu vou precisar muito aqui nesse mundo, cara. Uma placa do Rubi do YouTube. Eita, Priola. Bia Gamer, como vai, Bia? Salve, bebê loucão, hein, cara. Como vai? Ok, então vou vir aqui e construir o quê? Aqui. Aqui. Coloca... Não. Aqui. Aí coloca aqui. Pega aqui. Puxa aqui. Carne podre, não quero. Você é melhor que eu não. Obrigado, Demiloge. Aê, mano. Parabéns. Bebê loucão. Oi, bebê, cara. Como vai? Sabe, Ju e Lu Alfaquins, como vai? Não dá. E crítico YouTube, mano. Não dá, cara. Não dá. Deve ficar tão próximo. Claro que não, cara. Eu tô perdendo fome aqui. Eu tô com fome aqui, mano. Não tá com fome e não tá no Pacífico, cara. E pra falar em fome aí, vamos comer? Ainda não, Ariel, mano. Preciso dar uma olhada. Ainda preciso dar uma olhada. Obrigado, Game Lord, mano. Obrigado. Opa, sai daqui. É bom, então vamos lá. Pra Portugal, só veio pra Portugal. Então vamos lá, eu preciso trocar aqui aí. Sei lá, pandinha. Eu não sei. Eu acho que fica legal a... Deixa eu ver. Acho que medieval fica legal. Vem aqui, aí aqui. Luan, só veio Luan. Agora preciso fazer o quê? Preciso colocar aqui, ó. Calma, canal dos game, mano. A gente chegou só ir lá e pegar e encher um pouco d'água. Eric, salve aí, Eric. Uma estátua da sua skin, então você é pequeno, mano. Vai só pegar a água. E aí, Mix Tofu, mano, como vai, Mix? De boa? Eu vim de Portugal. E aí, Ariel, mano? Portugal, cara. Ok, então vamos vir aqui agora e colocar aqui, ó. Espero que não derrame aqui. É, derrubou. Tá bom, tudo bem. Agora eu preciso quebrar aqui, ó. Aí. Vai, cai. Aí, ó. Já tá gerando. Mas precisa cair até aqui a lava. Aí aqui já deu. Bia Gamer, só veio Bia. Ô, Ruben, mano, como vai? É, BR, mano. Salve aí, Bia. Rubens 08888PT 08000000PT. E aí, cara, como vai? Ó, aqui não chega. Mano, come aí. Acho que aqui fica legal. Não, sem aqui. Aí. Aí aqui, pega aqui. E... Mano, deu errado. Calma aí. Não, oxi. Não é mesmo, né? Preciso dormir. Senão eu morro, né? Pra falar a verdade. Não sabia que machado quebrava pedregulho. Não quebra não, mano. E aí, Kevin, mano? Como vai, Kevin? Vitória. Salve aí. Vamos voltar aqui a dormir? Caramba, meu vlog, mano. Também, cara.
Vem aqui, dormir. Aí. Oh, é Lisboa, mano. Da hora, hein? Sabe aí, Mixofu. Vamos ajudar o Flowever PVP ADD. Salve aí. Vamos ajudar ela. Acho que é ela ou ele. Pra chegar a... Quanto tudo sem sub. Porque eu tô olhando mais na foto. Salve aí, Play Hit, mano. Salve aí, cara. Bem-vindo aí à live. Vamos voltar lá, então. Quanto você tem? Tem 11, Ruben. Ok, Caleb. Caramba. Deixa eu vir aqui. Ó, mano, pescar água também não tá tendo alcance. Vou colocar tiro aqui. Que estranho. Calma aí, eu vou te dar lava. Aí, ó. Mano, a lava demanda demais, hein? Ok, vim aqui. Quebrar aqui agora, hein? Vai. Aí. Vamos ver se fica legal. Ó, vai aqui. Aí. Vai. Não! Bem-vindo ao canal aí, RetMCPE, mano. Bem-vindo, oi. Tinha esquecido de como é que se fazia isso. Como é? Ah, droga. Mano, deixa quieto, deixa quieto. Vamos destruir tudo aqui, porque deixa... Tá vendo? É do Barroso, mano. Eita, primeiro loucão, mano. Obrigado, Flowever. Deixa eu quebrar aqui, mano, porque não deu certo. Atenção, salve aí, Marcos Gamer. Léo Game, Leão Games, salve aí. Oi, mano, bem-vindo. Então, só porque terminar aqui... dois blocos de... Bem-vindo ao canal, Lux Gamer. Dois blocos de lava... De lavada... E sete... Como é? Água e sete de lava. Oxe. Como é? Não entendi, Caleb. Qual sua versão do Minecraft 1.1.3.0, Leão, cara? Deixa eu quebrar aqui de volta. Porque eu quero destruir aqui tudo aqui. Creeper Craft, você vem aí, cara. Como assim, Ruben? MF, Gamer FF, mano. Como vai, cara? De boa aí, mano. É, então deu feio. E aqui, ó, nessa versão aqui tem como quebrar o Obsidian. Só que demora. Salve aí, Victor Vlogs. Salve aí, mano. Bem, aproveitando aqui. Aqui, tesoura. Vem aqui, e que eu tiro. Aqui. Ok, ok. Vamos vir aqui rapidão. E aqui, ó. Aqui, pegar aqui. Ah, estou só pra quê? Pra terminar lá a casa bomba, né? Porque a gente precisa terminar. Senhor Fernando, YouTube, mano. Como vai, senhor Fernando? Aqui. Deixa eu ver, pegar aqui, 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 aqui. Oi, Pedro Mega Hard Lucas. Como vai, Pedro, mano? Ok, Caleb. Ok, mano. Mas isso aqui deu errado aqui, aí eu vou tentar um pouco mais tarde. Opa. Do outro lado, aqui, ali, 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 ali. Eu lembro sem Clash, mano. Eu vim aqui. Não, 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 não. É aqui, ó. Tira aqui. Salve aí, Bruno César. Ah, oi, Pedro Mega Hard Lucas. Ah, vem aqui, aqui e aqui. Aí. Vai ficar assim, ó. Atualização Minecraft não dá, Lux, mano. Eu preciso ver a nova atualização, cara. Eu ainda não consigo nem ver. Mano. Mano, preciso fazer uma coisa também aqui. Não, precisa não, Gumball. Eu também, Ruben. Preciso iluminar esse local só pra não nascer mais mob. Porque tá chato. Porque tá chato. Opa, dropou batata. Será que eu não vou poder pegar? Putz, nasceu Clipper. Clipper. Calma aí, pegar aqui, rapidão. Calma aí. Calma aí. E aí, pegou. Obrigado, Flavor. Salve aí, ó. E Hatch MCPE. Ah, tô errando tudo, hein. Aí. Agora é só matar aquele zumbi. Tá bom, dance. Ai, Joana. Como vai, Joana? Calma aí. Como assim, ô Leão Games, cara? Ô, oh, mata aí. Aê, critical. Aqui, pegar aqui, ó. Pegar essas flechas daqui. E vamos voltar aqui. Mano, uma iluminação não foi boa. Você vem com o Victor. Aí. Vamos ver se você ajuda.
Aqui, deixa aqui. Lembro sim, Pedro, mano. Lembro sim, cara. Mano, vamos lá. Vamos ir aqui na nossa casa. Que eu quero construir um outro andar, mano. Mano, faz muito tempo aqui, mas eu preciso construir um outro andar por uma coisa bem importante. Salve aí, Gustavo. Qual a pose você usa pra gravar? Como assim, cara? A pose? Como assim? Ah, PP, mano. É pra você usar pra gravar. YouTube Game, Leon. Leon Games, cara. Bom, vamos vir aqui, rapidão. E quebrar aqui, ó. Não. Quebrar aqui, né? Pra falar a verdade, quebrar aqui. Aê. Ô, droga. Tá bom, então vamos voltar aqui agora. Por causa que, como aqui, ó. Aqui. Caramba, hein, mano. Caramba, hein, Slane. Caramba, já tem 3.310 inscritos. Caramba, gente, obrigado. Deixa eu quebrar aqui, rapidão. Aê. Game load, e aí, game load, mano. Como vai? Ok, vamos vir aqui e terminar. Não, vai. Aí. Tá bom. Calma aí, primeiramente, deixa eu só quebrar aqui. Porque eu preciso usar ali pra contar. Aí. Salve, Pedro Lucas. E aí, Marcos Antônio, mano, como vai? Kailaine Vitória Silva da Silveira. Oi, como vai? Obrigado, Felipe. King RJS, salve aí, King. Salve pra Kailaine Vitória Silva da Silveira. Buenas noites, Ariel. Buenas noites. Quebrar aqui. Sei que a escada não pode colocar aqui escada. Oi, Scorpion. Não sei, Julima. Não sei. Salve, Gabriel Souza. Não, vim aqui agora. Pegar aqui. Pegar aqui um pouquinho de madeira. Como é? Contando aqui. Um, dois, três. Três, quatro. Porque o quarto vai ser assim. Um, dois, três, quatro. Aí. Boa noite, Scorpion, mano. Boa noite, cara. Ai, que droga. Deixa eu ver aqui. De boa, hein? Ah, de boa, hein, ô, Gabriel. Pegar aqui tocha. Aí. Obrigado, Kailaine. Vitória da Silva da Silveira. Obrigado. Obrigado, Ruben. Obrigado aí, cara. Um, dois, três, quatro. Aí, vamos. Bora. Sabe se a mãe vai. Eu não sei, Matheus. Eu não sei se minha mãe vai aparecer. Espero que sim. Ó, oh, Pooper, salve por moderar fica leve-se. Hiper, salve. Aí, aqui. Aí, só subir mais cota aqui. Aí. Vamos pro canal Todd Gamer. Aí. Agora aqui vai ser o piso. Aqui tem construção ainda. Tá bom. Eu preciso de quê? Desse tipo de madeira. Onde que eu encontro esse madeira? Em todo lugar. Vamos já dar o Creeper Craft. Falta 4 inscritos pra chegar a 20. Deixa eu só ver uma coisinha. Tá, eu tenho um machado muito bom. Oh, hein, Scorpion YouTube Games, mano. Mano, preciso fazer uma inventada, é verdade. Boa noite, Gabriele. Gabriel. Gabriel, mano, boa noite aí, cara. Se puder, fica um pouquinho na live, ok? Não, só sábado, ok. Então minha mãe só vai aparecer sábado, nossa. E aqui. Aqui tá cheio. Aqui. Ferro não vou usar, carvão não vou usar. Isso aqui vou usar. Molde de água vou usar. Pedregulho também vou usar. Puxa aí. Aí. Isso aqui não vou usar. Tocha não vou. Aqui, qual é? Trigo não vou. Talvez eu uso depois trigo. Daqui não vou. Esse aqui também não quero. Daqui não vou usar. Não vou usar. Olha aqui, não vou usar. Não vou usar. Esse aqui também não vou usar. Não vou usar. Deixa eu ver aqui, eu não vou mais usar. Esses dois machados aqui, eu preciso desses dois aqui só pra refazer. Acho que tá bom. E pistão não vou usar. Pronto. Amanhã tem live? Com certeza, Scorpion, mano. Com certeza amanhã tem live. Obrigado, a gente bateu 150 likes. Mano, obrigado aí, gente. Bateu 50 likes, caramba. Obrigado, hein. 19 minutos, a gente bateu 50 likes, caramba. Deixa eu ver aqui, tá de boa aqui, de live? Tá de boa. Tá bom, então vamos lá.
Fabrício, mano, meu celular é o Galaxy J5, cara. GT Craft, salve aí, cara. Pudim. só com Mine 1.2, eu acho. Vem aí, Luana. Luan, mano. Vem aí, ok, mano? Tá, ali não tem. Então, tá bom. Então, vamos ir na outra área ali. E também queria fazer também uma outra coisa. Mas, tá bom. Todo dia à noite? Sim, Scorpio, mano. Todo dia à noite, cara. Obrigado, Ruben. Salve aí pra Joana Games e Vlog. Juca Game. Oi, Juca. Como vai? Será que a gente consegue bater 100 likes nessa live? Acho que a gente consegue, hein? Com certeza. E aí, Pericles Luiz? Como vai, Pericles? Então vamos vir ali, porque ali eu não peguei quase nada. Oi, Leão Games. Ah, King. Ah, da hora, hein? Scorpio YouTube Games, salve aí, cara. Salve aí, mano. Traz mod pack. Mano, não curto muito mod, não. Sim, Slane. Sim, lembro sim. Aqui, ó. Pra minha pessoa ir lá dormir, né? Ou a gente cada noite. Yudizin Craft 13. Oi, Yudizin. De boa? Vamos comer aqui? Cair fora daqui. Oi, Yudizin. Vai minerar, mano. Minerar o minerar offline, cara. O que, Luan? Não sei, mano. Como assim, mano? Ô, caramba. Não, Fox, mano. É porque eu nunca deixo o áudio no máximo, mano. Eu nunca caí, não. Bom, eu não. Depende dos outros aí. Mas eu não caio porque eu nunca deixo meu áudio no máximo. É, só isso. Tudo bem, Luigi Nebulos, mano. De boa aí com você, mano. Ô, caramba, de novo? Morre aí, ô zumbi. Tá fazendo o quê? Tô pegando madeira pra terminar nossa casa, ô GT Craft, mano. Só pra terminar nossa casa. É, só isso. E vai ter 60 likes. Obrigado, gente. Ok, então, bota lá. Oi, Caio, Daniel. Eu sei, King, mano. Só que eu já tentei um dia e não deu, cara. Caramba, hein? É que eu não peguei nada, hein? GameTuber, salve aí, GameTuber, Gameplay, PC, PVP, salve aí, cara. Ah, deixa eu ver aqui, vou pegar mais aqui. Eu sei, Luan, cara. Ah, só falta dois pra vir, ajuda o Creeper. Até que eles vão live, não sei, Scorpio, mano, mal começou ainda. Você usa YouTube Games? Sim, Leão, cara. Como assim, Caio, mano? Vou ajudar o Nathan a chegar um card de sub. Bem-vindo ao canal MyNBR. Bem-vindo ao canal, espero que você goste muito do conteúdo, ok, mano? Ok, deixa eu ver aqui. Tem 40. Mas como é que tá bom? Vai minerar, mano, Gumball, mano. Minerar, acho muito cansativo em minerar em live, cara. Guilherme Nascimento, salve aí, Guilherme. Oi, Scorpio, mano, bem-vindo aí de volta. Salve aí, Fred, FFD, DD, salve aí, cara. Ainda bem que eu deixei o outro machado aqui. Acho que um pack já tá bom, porque a gente vai usar a madeira aqui até demais. Não, é nóis. Ô, caramba. Ô, mano, morre aí. Bem-vindo ao canal, Yudin, Craft 13. Bem-vindo ao canal, mano. Espero que você goste muito do conteúdo aqui, mano. Obrigado aí, cara. Deixa eu ver aqui, aqui já tá de boa. Deixa eu ver agora, vamos pegar aqui. Ah, Creeper, mano, acho que não tem graça ser no criativo, mano. Não tem graça. Pra que GT Craft, mano? Pra que eu vou fazer outra série, mano? Esse daqui já tá legal demais, cara. Por isso. Victor, Gabriel, salve aí, cara. Bem-vindo ao canal, de visito DBR 199, mano. Bem-vindo aí, espero que você goste muito do conteúdo. E salve. Ok, agora é só pegar mais um pouquinho aqui. Aí já construí, aí eu já vou dormir. E aí, papai, BR, mano. Como vai, cara? De boa? Salve, Rafael Pérez. Obrigado, Kaique, Daniel. Obrigado, cara. Tem algum jogo pra recomendar? Comecei meu canal hoje. Igor, mano. Mano, eu comecei o meu canal com Shadow Fight, mano. É porque eu gosto também muito de Shadow Fight, cara.
Acho que agora já tá bom. Eu acho que Shadow Fight seria uma ótima série, cara. Meu canal cresceu muito, pra falar a verdade. Tipo, eu subi o quê? Acho que uns 80 inscritos só jogando Shadow Fight. Ah, foi. Não, tudo bem, Creeper, mano. Pode comentar aí, cara. Dream Brian Game 714, salve aí, cara. Bem-vindo no canal, Rafael Pérez. Mano, salve aí, cara. Bem-vindo. Espero que você goste muito do conteúdo, ok, mano? Ok, vamos lá. Agora é só ir dormir aqui e não tentar não morrer. ok, vamos lá. Pegar aqui, pular. Oh, boa. Eu tenho quanto pack? Tenho um pack inteiro, tá? Muito bom. Obrigado, Caio Daniel. Obrigado. Obrigado. Bem-vindo no canal de GT Craft, mano. Já que você gosta muito do conteúdo, ok, mano? Ok? Aí a gente já termina o mandar de cima, que é agora. Ok, aí eu vou fazer o quê? Pegar aqui. Ok. Esse jogo é sobre o quê? Jogo de luta de sombra, mais ou menos isso. Ele conta uma historinha bem legal, cara. Vale muito a pena. César Chagas, e aí, César, mano, como vai? Agora é só pegar aqui um pouco. E aí, Scorpion, mano, bem-vindo aí de volta. Oi, Oi, de nada, Igor, mano, de nada. Vamos ajudar o Caio Games a chegar a 120 sub. Aê, 4 pack com pack, ó. Ok, então vamos lá. Agora vamos fazer assim, ó. Aqui, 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 aqui. E aí, Hacker Z, mano, como vai, Hacker? De boa, mano. Vamos, vai. Parceria só no futuro, Rafael, mano. Salve aí, Luan. Salve aí, Adaias Talisson. Vamos ajudar o Scorpio também. Guilherme, mano, o problema do Clash Royale é que ele é em pé, mano. Aí fica a borda preta. Não gosto de borda preta. Parece que estraga o vídeo a borda preta. 27 minutos e 70 likes, sério? É, falta um, mas tá de boa. A live tem horário garantido aqui em casa. Muito obrigado, Slane. Obrigado. Tio Games, oi, tio. Ah, você é inscrito. Ah, calma, Scorpion, mano. Ah, coloca aqui, aqui, aqui. Vamos ajudar o Caleb a chegar a 3 sub. Maria Lila, salve Lila. É, Marina. Marina, é. Tá fazendo o quê? Eu cheguei agora. Oh, tô construindo um novo andar, o Cadu Alves, mano. Na nossa casinha aqui. Não tô não, sobre play, mano. Tô não, cara. Eu nunca me achei, mano. Ok, cara, Daniel, mano. Rafael Freita, né, mano? De boa, cara. Deixa eu vir aqui, agora é só colocar aqui, ó. Entendi, ok, Guilherme, mano. De boa. Eu sei, Igor, mano. Mas eu... Mais um... Tá bom, mano. Eu sei que tem, mano, mas eu preciso... É que eu uso mais o Sony Vegas, cara. Aí levar todo o processo do celular até o computador. Mas vai demorar. Mas eu vou tentar postar Clash Royale aqui no canal. Lube B Games, e aí, Lube? Eu vou tentar, hein? E aí, gente, Brian, mano, como vai, gente, cara? Internet. Eu não conheço esse jogo, Fox, mano. Eu vou ver, ok, mano? Vamos pro canal Clash com Bento. Opa, não, quebrando. Aqui, aqui, aí. Agora eu só vim aqui e quebrar. Bem-vindo ao canal, Tio Game, mano. Bem-vindo aí ao canal, cara. Espero que você goste de... muito aí do conteúdo aqui, mano. Calma aí, deixa eu só vir aqui rapidinho e colocar aqui. Calma aí, Diego Freita, mano. Obrigado, Riquec, mano. São vocês que são mitos, que estão me ajudando aí a querer ser o canal. Sim, Marila. Marina, desculpa. Marina. É, mano, eu só jogo só no celular. Obrigado, Guilherme, mano. Obrigado. Obrigado, cara. Obrigado. Obrigado, Guilherme, também, mano. Ok, então agora vamos voltar lá. Mano, não sei se eu tá, mano, não sei se dá pra dormir agora, mano. Quero muito dormir agora. Não dá. Tá bom, tudo bem. Vamos voltar aqui. Eu devo. Ah, não, desculpa, Nathan, é que eu tô tentando prestar um pouco mais atenção no Minecraft no chat, mano. É porque às vezes é meio difícil, ok, mano? Ok? Yan Siqueira, salve aí, Lobby Games, salve aí.
YouTube Game Scorpio, mano. De boa, Lube. Vamos voltar aqui agora. Não, voltar não. Ih. Oi, Brian, mano. Como vai, Brian? De boa? Ah, tá bom. Ali eu já peguei, né? Ok. Deixa eu comer aqui. Obrigado, Mystic Craft, mano. Mystic Craft, mano. Obrigado, cara. Ah, aí, Luiz, eu tava Marcelino, mano. Como vai, Luiz, cara? De boa. De boa aí com você, cara. Com todo nós. Tá bem, 100% maluco, mano. Só veio aí, cara. Ah, já peguei toda a areia desse mundo aqui, né? Não, você, não, são vocês os melhores. Tá me ajudando aí o canal, mano. São vocês. Salve aí, Cliciane Souza Vaz. Salve aí. Não, são vocês que são 10, tá me ajudando. Salve, Reno BR. Bora aí, mano. 1000 likes. Eita, preula. Mas só quebrar um pouquinho aqui. A gente já terminou o vídeo da nossa casa. Yasmin, salve aí, Yasmin. Salve aí. Quebrar aqui. Ui, vou morrer. Você demorou pra fazer o vídeo? Eu e você. Como assim, Luiz, cara? Vídeo? Como assim, cara? Ah, você manda em que cidade? Eu sou para o Guarulhos, cara. Eu gosto de chamar. Eu também gosto de falar. É da hora. Tudo bem? Tudo bem, Yas. Tudo bem. Você joga PC em Roblox? Roblox no PC? Não. Sabe aí, Diogo, mano? Deixa eu vir aqui agora. Ah, e aí, Luan? Não sei, mano. Como vai, Luan? De boa? Arthur Malo Marlon. E aí, Arthur, mano? De boa? Salve aí, mano. Salve, Silvio César. Salve aí, cara. Fala, seja do seu mundo. Igor, mano, o mundo tá no download aí na descrição, cara. O download no Minecraft aí tá na descrição, ok? Aí você pode ver lá o download, tudo de boa. Oh, coloquei o link sim. Aqui, ó, Mediafire. Tem sim, Luiz, cara. Vamos explorar o Nathan 072. Tá bom, então vamos voltar lá e botar as pedritas pra queimar. Por enquanto que a gente vai fazer uns negócios lá. É, quem joga Roblox? Eu já joguei uma vez, Rafael, mano. Mano, eu não sei, ô Renan, mano, nunca viu o Machinima, mano. Preciso ver o que é, ok? Obrigado, Caio Daniel, mano. Obrigado, cara. Não, é aqui, aí aqui, bota aqui, aí. Ok, então, já adiantando aqui, a gente já construiu o terceiro andar. Aí, depois vai. É David Gomes, o nome do meu Face é David Gomes. Vai aí no Golem. Mano, é muito ferro, cara. Vamos voltar lá no cantinho dos inscritos? Eu quero fazer um negócio, mano, porque já tá acabando os andar. Salve, Cliciane Souza Vaz, salve aí. Jogo não, Ian. Jogo não, em servidor eu nunca joguei. Só em mapa offline. Ok, Fox, mano. Ok. Arthur Marlon, Marlon, salve aí, Arthur. Fiquei sabendo que meu amigo tem um... Como assim, Scorpio, mano? Não consegui ler a mensagem inteira. Ah, faz mais live. Muito bom. Obrigado, Guilherme, mano. Obrigado, cara. Ok, agora, mano, eu quero fazer o seguinte. Aí, já subi aqui, de boa. Ok, deixa eu ver, tá tudo de boa aqui? Aí, tá tudo de bom. Tá bom, então vamos lá. Deixa eu ver, vamos subir aqui. Calma, a Niwaga, mano, calma aí. Mano, é o bug, velho. Dá até bug quando você olha pra baixo. Tem sim, Rafael, mano. Tem sim, cara. É quanto? Um, dois, três, quatro. Acho que é quatro. Diogo, mano, eu preciso fazer um tutorial, mano. É por causa disso, mano. Aí eu faço tutorial e você... Aí fica legal baixar o mapa. Eu vim no canal, Thales Lima. Espero que você goste muito do conteúdo aqui, mano. Espero que você goste mesmo, hein? E aqui, aqui. Não, sai da porta, senão buga. Ah, salve aí, Brian, mano. Salve aí, mano. Obrigada aí, tô acompanhando também a série. Hugman e Silva. E aí, Angelic Craft? E aí, Angelic? Ah, ok. Agora é só colocar aqui a borda. Aí, como os vidros já estão derretendo tudo, aí já tá tudo pronto.
Não, droga. Que estranho, né? Aqui buga. E aqui é. Eu não vou falar seu nome, cara. Você só tem só nome feio aí, cara. Eu não vou falar o nome. Se quiser, mano, muda o nome, cara. Porque eu não vou falar o nome. Ah... E aí, GTA 24 horas, mano. Como vai, GTA? Obrigado, Isabela. Obrigado. Oh, cai de novo. Ok, vamos vir aqui, aqui. Mano, onde é que eu tô caindo, velho? Aí, aqui, boa. Ok, vim aqui. Qual o seu celular? Galaxy J5, Renan, cara. Galaxy J5. Nossa, como assim? Que tipo de dica, Scorpio, mano? Igor, mano, é só falar eu. Só que se você falar agora, não vai contar, ok, mano? É só falar eu. Ok, mano? Ó, oh, GTA 24 horas, mano. Obrigado aí, cara. Bem-vindo aí ao canal, mano. Espero que você goste muito do conteúdo, ok, mano? Bem-vindo. David Gamer, só veio David Gamer, cara. Ah, calma, Adriano Lopes, mano. Ainda nem começou, velho. Deixa eu ver aqui. Olha só, oh, uma meia hora de live, caramba. Obrigado aí. Coloca aqui, aqui. Agora eu só vim aqui pegar o restinho que tá aqui. Ok, salve aí, Pedro Lucas Game Alencar. Adriano Lopes, salve aí, Adriano, mano. Como vai? Obrigado, Renan, cara. Obrigado. Obrigado, BLBR, mano. Também muito obrigado, cara. Cauã KN, salve aí, Cauã, mano. Victor Game Gamer, salve aí, cara. Canal do Fredoca, salve aí, cara. Adriano Lopes, salve aí. Canal Solitário OFC, salve aí, mano. Canal Solitário. Falou, Diego, mano. Se puder, fica mais um pouquinho na live. Angelique. Angelique Craft, salve aí. Oi, bem-vindo ao canal, né? Like a Zika, salve aí. Like a Zika. Agora é só colocar aqui de boa. E descer lá e pegar os vidros aí, já tá tudo terminado. colocar aqui. Aí, deixa eu ver aqui, de boa. Agora vamos descer lá. Aí a gente já construiu uma escada no caminho. não, brincando. Você joga Star Wars? Salve aí, Telson 1, 2, 3 e... Não jogo não. Como eu faço pra jogar com você? Não dá, Thiago, mano. Infelizmente não dá, cara. Ok. Vamos lá então, voltar na nossa casa e dormir, senão a gente toma um hit aqui. Léo James, mano, espero que você goste muito do conteúdo. Bem-vindo ao canal também, cara. Espero que você goste também muito do conteúdo, ok, mano? É, né, Brian, mano? Não, cara, não vou falar seu nome, mano. Porque seu nome só tem só palavrão e palavra freia, mano. Eu não posso falar seu nome. Mas é... Que é Scorpio, mano? Vamos dormir aqui agora? Salve! Salve o Fox Sword, mano! Salve aí, mano! Victor Games! Pronto, falar do seu nome, salve! Como assim, futebolista? E como vai, né? Eu vim aqui, pegar aqui. Caramba, só isso, portanto isso, cara! Gostem, like, bora! Palavra freia, é, mano, é palavra freia, mano! É palavra freia! Mano, é porque eu quero terminar aqui, ó. E terminar aqui. Sabe aí, ninja chavoso? Opa! Opa! Kawam Moldeira! Sabe aí, Kawam! Calma aí, eu tenho o quê? Calma aí, deixa eu só fazer uma contagem por enquanto. E eu preciso mudar aqui, porque 40 não conta. Era pra colocar zero. David Gomes Vieira, Luiz, cara. Meu nome é David Gomes Vieira. É... Veneza Ribeiro, salve aí, Veneza. Vamos gravar live, YouTube Game, Cliciane. Simples, YouTube Gaming. Obrigado, Guilherme, mano. Obrigado, cara. Agora eu preciso vir aqui. Opa, bugou aqui, hein. Deixa eu ver, como é aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Preciso de 5 fornalhas. Ah...
essa, qual é essa versão? É 1.1.3.0, Renan, cara. Salve aí, Lídia Bruna. Colocar sua skin, esse negócio, mas sim, Júlia. Não tem skin. Olha o game tag. Caramba, Marina Lila. Vem canal, Lídia Bruna. Deixa eu ver, deixa eu ir. Preciso de 5 fornalhas pra terminar. 5, só 5. Thiago Santos, aí, Thiago, mano, como vai? Senhor Plots, salve aí, senhor Plots. Bom, então precisa de 5 fornalhas. Ó, 5 certinho, não, não. Relaxa, gente. Pedra, eu vou pegar. É facinho. Salve aí, senhor Plots. Plots. E aí, Thiago Santos, mano, como vai? Ah, o meu Samsung, nossa, Samsung J7, nossa. Sim, Carlos Ferreira, vi sim, Scorpio YouTube TV, acho que ele tá aqui ainda, hein. Beijo pra Unlove, salve aí, beijo. Ok, vamos vir aqui, voltar aqui, não voltar, né. Ah, tá bom. Ok, falta só 3 likes, gente, pra gente bater 100 likes, caramba. Como assim, Marina Lina? Como assim? Não entendi. Ok. Dá, então, já tá aqui. Vem aqui e aqui. Ok, boa. Deixa eu ver. Calma aí, preciso pegar o Arkband, mano. Arkband lá no final, mano. Ok, Luiz. Fala sua game tag. Não tem game tag não, Renan, mano. Infelizmente não tem. Mano, dá 4. Preciso de. Droga, preciso de 10. Acabei. Fazer aqui. Pegar aqui, puxar. Como é que eu uso o mapa? Eu abaixei. Ah, é a Caleb, mano. Você precisa descompactar e colocar no Minecraft Worlds, cara. É desculpa, mano. É mais ou menos isso, mano. É meio complicado, mas eu preciso fazer um tutorial, ok? Vamos assim, Luiz, cara. Coringa, salve aí, Coringa. Vem aqui, coloca aqui, aqui, aqui. Ah, 5. Aí preciso de 9. Não. Calma aí, 5. Calma aí. 10 menos 5. Calma aí, 10 menos 4. Ah, preciso de 6. Pronto, preciso de 6. A gente bateu 100 likes, obrigado, gente. Caramba. Em 40 minutos a gente bateu 100 likes, caramba. Obrigado aí, gente. Vídeos, vlog, GDS, salve aí, cara. Bom, agora é só esperar ali o vídeo. Por enquanto que eu vou arrumando as placas aqui, porque tá complicado. Salve aí, Enderman Gameplay, salve aí. Ô, Miguel Black, mano. Ô, mano, de boa aí, famoso. Mano, eu nunca vou me considerar famoso, mano. Nunca vou me considerar. Ok, mano. Famosinho, eu nunca vou. Pra mim, eu nunca vou me considerar famoso, mano. Salve aí, Fábio Lucena, salve aí. Rafa Clash, salve aí, cara. Calma aí, deixa eu ver aqui agora. Como assim? Calma aí, vai o que, ô Luiz, mano? Como assim? Vem meu canal, Vídeos Vlogs GDS. GDS, mano, vem aí. Espero que você goste muito do conteúdo. Ok, Marina Lina. Ok, tudo bem, ok. Se puder, ficar mais um pouquinho aqui, ok? Ó, VIP Gabriel, mano. Como vai, VIP, mano? De boa, mano. De boa aí, cara. Lembra assim, mano. Salve aí, Matheus Mulher. Mulher. Salve aí, mano. E aí, Matheus Ferrari. Ô, Demissa Gamer. E aí, mano, como vai, cara? De boa? Eu que completei os 100 likes. É, mano, eu fico só esperando assim, só pra dar 100 likes. Caramba. Ok, Emily. Cadê meu som gordinho gostoso? Som gordinho gostoso. Só que não. Vamos lá. Tá só 25 minutos. Ok, Marina. Obrigado, Zueira Total. Ou Gabriel VIP. É alguma coisa com VIP. Eu tenho 11 Fox, mano. Preciso mudar aqui. Cadê meu machadinho? Fica 4. Opa. Melhor. Coloca aqui. Pra ver se é famoso. Tem 11 pra você testar. Mano, Vídeos, mano, eu nunca vou me considerar famoso, mano. Realmente, eu nunca vou me considerar famoso, cara. Realmente.
Thalia Oliveira. Oi, Thalia, tudo bem? Ele desmarcou ele, só vem aí. Joga sim, Guilherme, mano. Com certeza joga o Clash Royale. Thalia Oliveira, oi de novo. Um, dois. Um, dois. Tá bom, calma aí. Um, dois. Aqui. Um, dois, três. Aqui. Um, dois, três. Aí. Oi, salve o game. Salve, mano. Como vai? De boa aí, cara. Ui. Oi, Alex, mano. Como vai, Alex? Tudo bem aí com você, cara? Oi, Carolina Tube. Me avisando um pouquinho? Não é, mano? Você precisa ser um dos 15 primeiros, mano. Ok, Guilherme, mano. Eu nem li direito. É porque não deu pra nem. Mas, ok, mano. De boa. Morini, play. E aí, Morini? Agora é só quebrar aqui. Falou, Marina Lila. Falou, ok? Se puder, se puder, ok, mano? Vamos se inscrevendo no canal Zueta Total. Ó, ficou legal o 4, hein? Ficou top. Carlos Ferreira. Oi, Carlos, como vai? Qual sabe essa música podia amar? Ô, cara, conheço sim, mano, com certeza. Quem é que não vai conhecer? Bom, eu não conheço, porque eu esqueci agora, mas tá de boa. Vamos vir aqui agora? Aí, ó. Vim aqui, deixa eu ver, pegar 18 vidas, caramba. Murilo Adrian, sabe aí? Foi entrar no quarto e entrar na live. Ah! Caramba. Deixa eu ver aqui. Não, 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 não é aqui, é outro. Não dá, eu tô... Ok, Marina, tudo bem, ok? É, menina. Alex Games Craft 11. E aí, cara, como vai, Alex? Aí, ó, licença, mano. Mas eu tô pensando sim de comprar o Minecraft. Só que aí já vai muita coisa. A doação de 20 reais, acho que... A doação de 20 reais, 20 reais, acho que já dá pra comprar o Minecraft, hein? Bugou. Mano, Carlos Ferreira, mano, fala aí de novo, ok, mano? Pode falar aí de novo aí que eu respondo. YouTube Game Igor. Igor. É. Ô, caramba, mano, que lag. E aqui. Vale R$9,99. Não, mano, sacanagem. Tá bugado, mano. Oi, Sabrina. Vem aqui. Vem aqui. Fala aí, pessoal, beleza? Eu sou a Sabrina, irmã do David. Tudo bem com vocês? Minha irmã. Se inscreveram aqui no canal? Ah, então deixem seu like aí, hein? Obrigada, Sabrina. Bom, amor, não beijo. Bem-vinda, Sabrina. Obrigada. Que legal tá a sua live. Obrigada. Imagina. É, Luiz, mano, não deu tempo pra poder matar o Cooper, cara, ele explodiu. Ah, tudo bem, Igor, mano. Bom, então voltar lá e colocar os vidros, né, Sabrina? Isso aí, vamos colocar. Ah, tá, gostei do seu canal, esse é o primeiro canal. Obrigada, Morini Play, bem-vinda. Você não me respondeu, ô, Carlos Feira, mano. Putz, cara. Aí, ó, oi, Sabina, oi, Sabrina. Oi, gente, tudo bem com vocês? Ela quer na placa. Eu já vou fazer essa, Eric, mano, a placa. Ah, deixa eu ver. Falta só muito pouco. Gabriel Craft. Oi, Gabriel, mano, como vai? Vamos voltar então lá. Deixa eu posicionar aqui, brincando com o Janinho Games. Sabe aí, Janinho. Bora aí, você tá total. Bem-vindo no canal, Hugo Play, mano. Bem-vindo. Ok, então, sabe aí, Gustavo BR Gamer. Vamos lá, agora vamos lá. Meu mano, eu acho que não tem necessidade de comer o bife agora. Acho que tem, eu tô com fome. Vai pra você me mandar um salve, Miguel Black. Salve aí. Salve aí, Miguel Black. Miguel Black, salve aí. Ok, Marina. Ok, Marina. Eu uso o cara ficou me assistindo. Oh, caramba! Vamos comentar, hein, gente? Vamos caramba. Lá, vamos compartilhar com os amigos. Quero todo mundo aqui inscrito no canal do David Gomes, hein? Caramba! Vamos lá, bater 4 mil inscritos. Eu quero ver. Mostra o canal João Craft BR. Eu vim bem vindo aí o canal. Bora, hein? Essa escondida tá aqui do meu lado, aqui, ó. Pois, olha, o Brian te mandou um oi, hein? Oi, Brian, tudo bem? Eu achei sua irmã bonita sem intimidade. Oh, é. Obrigada.
Agora vale a pena comer o bife. Chega e se inscreve no canal Rafa Clash, mano. Tchau. A madrinha mandou um tchau. Tchau. Elisete Cardoso. Oi, Elisete. Como vai, Elisete? Tá com saudade do meu lado. Ah, é verdade, né, Juninho, mano? Vem me daí de volta. Não foi pra facu, Sabrina? Fui, eu vou aí te falar com você. Nesse caso, assista nos Vox. Opa, oi? Qual é o seu gravador? YouTube Game. Nossa, olha aqui, olha o que eu achei. Areia. Aqui é muito bom, mano, porque eu tô usando muita areia nesse mapa aqui. Ah, tchau, Marina, aê. Gente, eu tô indo lá agora, vou descansar um pouquinho, amanhã eu trabalho. É. Tchauzinho pra vocês, deixem aqui o like, não esquece de deixar o like e assina o sininho pra chegar as notificações, hein? É. Quero todo mundo inscrito, tchau, gente. Fala, Sabrina. Falou. Caleb, obrigada. Aqui é... Ok, te aviso, mano. Ok, mano, de boa, ok, cara. Eu vim no canal, Júlia Ribeiro, bem-vindo. Não, bem-vinda. Calma aí, é bem-vindo ou bem-vinda? Isso, errou. Obrigada, Elisete. Não, ô, droga. Vou pegar aqui agora só esses dois aqui, tenho... 30, eu acho que 31, dá. Salve, Carlos Gamer XPX. Como vai, Carlos, mano? Ah, eu já vou pegar madeira. Calma aí, tem quantas madeiras? Tem um pack, então a gente já vai fazer. Sua irmã joga Mine? Mano, ela não joga, Carlos, mano. Infelizmente, ela não joga. Ela não joga. Ah, sabe aí, Elisete Cardoso? 120 likes, obrigado, gente. Caramba, a gente vai ter 120 likes nessa live. Em menos de uma hora, 120 likes. Obrigado, caramba. Sabe aí, Elisete Cardoso, sabe aí? Pinta o cabelo, ela tá aqui, ó, pintada, ó. É tinta, é spray não, spray acaba com o cabelo. Nossa, Gabriel, mano, caramba. Ok, agora é só pegar aqui, fazer aqui, vim aqui, 7, agora eu só faço tudo de palito. Pegar aqui e fazer aqui as placas, preciso de 15. Você não achou o Escorpião YouTube? Não, eu acho que ele não tá mais aqui, ó, Carlos Ferreira. Escorpião YouTube. Vem aqui, puxa aqui, puxa aqui. Agora eu só vim aqui. Vim aqui e aqui. Outro canal, João Craft BR. Deixa eu só vir aqui rapidão. Aí. Agora vamos lá fazer o cantinho dos inscritos, né? Obrigado, Terror, mano. Obrigado, cara. Terror Bionic, obrigado. Deixa o canal Brian GG Gameplay. Vamos lá, então. Vou fazer um cantinho dos inscritos. Tenho sim. Não, tenho, mas só que desinstalei. Ô, Morini Play. Vai. Passa. Ok. A live tá travando, não, Guilherme, mano. É o Minecraft, cara, mano. Ali sempre dá uma bugada leve, ok, mano? É normal. Drama, você precisa ser um dos 15 primeiros, cara. Eu ainda não cheguei pra dizer oi, hein? Obrigada, Elisete Cardoso. Obrigada, Elisete. Obrigado. YouTube Games é mito. Eu uso pra gravar live é YouTube Game. Mas só vim aqui, ó, deu demais. Calma aí, né? Acho que é esse. Sabe aí, Eric, ó. Então assim, ó. Quem falar eu visito o canal ao vivo. É só falar eu que eu visito. Não. Eu coloco o nome do canal aqui ao vivo, hein? É só falar eu que eu coloco o canal aqui ao vivo, hein? Só falar eu. Sabe aí, João 1226. Tá bom, então, bora lá, hein. Primeiro... Ai, droga, eu ia, quase coloquei. Não, pega aqui. Primeiro canal. Luan. Não. Opa. Sei. Lá não sei. Segundo canal. C.U. Eric. Como é? O segundo canal vai ser o Eric. B. Eric. Sim. SR Eric. Acho que escrevi certo. É, acho que sim. Terceiro. É, terceiro, né? Próximo canal vai ser o Robert. Robert MCPE.
Próximo canal vai ser o Caleb. E aí, Caleb, mano? Caleb. Zero. Um. Três. Quatro. Gameplays. Não. Gameplays. Plays. Aê. Próximo canal vai ser o... Aê. Hugo Play. Mano, é que sempre dá uma lagada, hein? Hugo Play. Hugo Play. Hugo... É Hugo Play. Hugo Play. Próximo canal vai ser o... Chacal. Opa. Chacal. Opa. Chacal. Gamers. Gamers. Hashtag WAP. Não, WAP. Aê, próximo canal vai ser o... Vai ser, como é? Deixa eu colocar aqui, aí eu já coloco o nome. Igor Mine BR. Salve, Chacal Gamer. Zoeira total, próximo canal vai ser o Zoeira Total. Zoeira. Ou Zoeira. Zoeira Total. Total. E o próximo canal. Sai daí, né, mano? Vai ser o Brian. E aí, Brian? Brian GG. Gameplays. Gameplays 995. Aê. Próximo canal vai ser o Todd. E aí, Todd? Todd Gamer. Não. Gamer, aê. Próximo canal vai ser o João Craft. João Craft. E aí, João Craft? BR? É, BR. BR. Próximo canal é esse. Vai ser esse, é meu canal. Esse canal é meu. Esse canal é meu. Esse canal é meu. Próximo canal vai ser o Terror Bionic. Tá bom, o nome do canal é o nome do canal é esse canal é meu. Esse é o nome do canal, não. Mais ou menos isso. Terror. Oh, caramba. Terror. B. O. Ni. Não. Bionic. Bionic. Próximo. E o próximo canal é o Equipe Gamer. Equipe. Gamer! E o último canal vai ser o... Como é? Ou a... Sabrina... Gomes! Ok, então vamos voltar lá agora? E... Ok! Deixa eu ver aqui. Uia, quase uma hora de live! Ok, Brian, mano! Ok, calma, mano. Já acabou com... Ok, então vamos lá, vamos voltar agora aqui. E não tá de novo, então, de cara. E nada, Keep Gamer. Desculpa, Luiz, mano. Desculpa, cara. Ok, vamos lá agora voltar lá na casa, porque eu tô com fome. E eu também eu guardei o trigo. E aquilo é muito bom pra fazer pão. Não dá, Matheus, mano. Precisa de uma licença, precisa comprar a licença, é estranho. É, deve ter gravado alguma vez se tá errado em online. Em online. Meu Deus. Sim, Gabriel, mano. Eu vou voltar 5 ou 7 meu dia e tá errado, cara. Speak BR, e Skip, mano. Oi, cara. De boa aí, cara. Ok, então vamos vir aqui rapidão. Me passa o Twitter ou eu desinstalei Modine Play. Caramba, é Creeper, mano. Ui! Ok, deixa eu falar. Opa, ok, Brian.
Nossa, Igor, mano. Ok, então vamos lá, porque eu deixo uma coisa lá, é muito importante pra não morrer. Ó, oh, Mortal Kombat, mano. Você não foi. Precisa ser um dos 15 primeiros, ok, mano? Biscoito ou bolacha, mano? Ué! Ó, oh, mano. Ó, oh, biscoito ou bolacha, ó. Oh. Ah, deixa eu ver aqui rapidão. Eu prefiro os dois, porque é comida. Oi, Poker Gamer. Como vai, Poker? De boa? Ah. Vamos lá e vamos dormir, senão eu morro. Ah. Ai, droga, quase caí. Obrigado, Creeper. Obrigado. Ok, Brian. Obrigado aí, ficar. Olha, Mortal Kombat, mano. Mano. Ó, eu não vi seu canal, cara. Infelizmente, cara, eu não vi, mano. Vamos aí, cara. Eu acho que eu não consegui ver seu canal, cara. Ok, mano? Desculpa aí, ok, cara? Ariel, mano, moderador sou minha mãe, ok, cara? Como eu quero fazer mesmo? Aí, meu. É, trigo. Pão, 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 pão. Não, pão, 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 pão. Aê. Perdi a live por causa do YouTube. É, mano, o YouTube tá meio bugado de Minecraft, cara. Só... Porque tem só um. É, Creeper, mano. É que falta só um só pra dar 3.339. Só pra dar 3.340. Aí eu já mudo aqui a placa. Bom, eu acho, né? Oi, Sá. Oi. Tudo bem? Tudo. Eu só vim buscar essa câmera. Ah, tudo bem, Sá. Aqui, ó. tem nada não. Ok, Mortal Kombat, mano. Mas desculpa, eu não consegui ver seu nome, ok? Nossa, uma hora de live, caramba! Uma hora de live, Sá! Parabéns! Merece inscrito, hein, gente? Vamos se inscrever aí! Vamos bater 4 mil likes! Bora, hein? Bora! 4 mil likes? Like inscrito é tudo! Deixa eu ver aqui rapidinho! Aqui não! Aqui! Tchau, David! Tchau, Sá! Aqui! Então eu vou colocar aqui agora! Então aqui, ó, eu vou criar uma nova área aqui, só pra fazer uma coisinha aqui. Aí vai ficar legal. Açaí, ou pizza. Não sei se você perguntou pra mim, mas se for pra mim é pizza. Mentira, açaí, porque pizza dá aquela coisa ruim no... obrigado, Guilherme, mano. Obrigado aí, cara. Mano, primeiramente, calma aí, primeiramente. Primeiramente aqui. Ok, senhor Eric. Calma aí, aqui. Não, errei, é ali. Preciso ver o que eu preciso ver. Ó, é 1, 2, 3, 4 e 2 pro lado. Tá bom, então é 1, 2, 3, 4 e 2 pro lado. Pronto. Como assim? Não tem como disputar. Luiz Fernando, só vem Luiz, cara. É 4 pra frente. 1, 2, não. 1, 2, 3, 4. Aí, 2 pra cada lado. 1. Não dá, é Minecraft Gmail, Henrique, mano. Não dá, cara. Pra entrar no mundo, não dá, cara. Mas que canal Mortal Kombat? Mortal Kombat. É. Aqui. Ah, como é? Olha, só quebrar aqui. Aí com esses pedregulhos aqui, rapidinho. Aí com esses pedregulhos que eu vou pegar aqui, eu já adianto pra fazer uma outra coisa. É, né? Boa ideia, né, Lídia? Uma caixa de hand spinner. Só que preciso ver como é que se faz. Ok, Luan, não sei, mano. Vou te adicionar no Face. Tá. Ô, Daniel, mano. O download tá na descrição, cara. O download tá na descrição, cara. Como assim, mano? O download tá na descrição? Nossa, Gabriel, mano. Eu tô com um resfriado aqui, nossa. Eu também, Gabriel, também, né? Gabriel Gamer, 130, mano. Você tem, mano? Eu tenho na Fox, mano. Não tenho namorada. 1, 2, 3. Agora aqui é o quarto. Não, eu só não perdi a live porque eu tô vizinhando. Ah, ok, velho. O mapa tá na descrição do vídeo, é? O mapa tá na descrição do vídeo. Deixa eu jogar Mob Legend. Não.
Mano, só outro um. É, mano, é mais ou menos isso, cara. Aí. Agora tá bom. Aí. Ok, então mais uma salinha ali. Oi, David. Oi, Sá, tudo bem? Tudo. Opa, então. Tá jogando? Tô. Eu vim fazer uma doação pro seu canal. Eita, Freya. Ó, gente, tô fazendo uma doação aqui, ó. Caramba. Vai cair, ó. Eita, Eita, prima! Se você já não fez sua doação, ó, aproveita e faz doação aqui, ó. Canal do David Gomes. Eu já fiz a minha, hein? Caramba, obrigado! Nada! Tchauzinho, gente! O que é isso, né? Obrigado! Nada! Caramba, cara, choveu moeda aqui! Mano, choveu moeda! Ih, não caiu moeda aqui! Nossa, caramba, mano! Ela já saiu, eu não sei. Ô, louco, né, Brian, mano? Choveu moeda aqui. Do nada choveu moeda. Tipo, do nada. Eu não sei, ela não tá aqui, minha irmã. Ela já saiu. Me dá, nossa, mano. Mano, não tô acreditando. Oh, my God, meu. Maria Luísa, sabia? Cadê tua mãe? Ela tá deitada na cama. Ok, então vamos voltar lá e terminar lá? Mano! Eu vim aparecer rapidinho. Eu vim aparecer aqui rapidinho a pedido dos seus seguidores, que eu vim lá pedindo. Aparecendo aqui rapidinho, gente. Olha só a cara dele. Tá bom? Só isso. Só vim passar aqui, ó. Dá um joinha aí, gente. Não esquece de deixar seu like. E vamos logo, hein? Vamos que vamos. Pode, hein? Não sei, Xixui, mano. Não, não sei, cara. Aí, ó, ela acabou de mostrar aqui, ó. Acabou de mostrar aí, ó. Eita, primo. Ó, cadê? Eu caí aqui! Caramba, o Brian. Música lançou Mortal Kombat. Calma aí, deixa eu sair daqui, porque aqui bugou. Ah, cheguei, José Júnior, mano. Como vai, José, mano? De boa? Como vai, mano? De boa aí, cara. Calma aí, pega aqui. Tá cego, é? Quem viaja é esse, ninguém quer saber. Ok, então vamos lá agora aqui e pegar pão, porque pão é bom. Não sei, Xixui, mano, não sei. Depende de você, ô Xixui, cara. Ok, mano, só depende só de você, ok, cara? De boa nas lagoas, tranquilo como esquilo. Ok, então, agora que a gente já comeu tudo, deixa eu primeiro reparar a pá aqui. Ah, vem aqui, pegar, reparar. Ê, pazinha nova. Pazinha nova de gato. Obrigado, Sabrina. Eu tenho dois mods, Gabriel, mano. Eu tenho sim, cara. Esse aí eu tenho. Também Mortal Kombat. Ok, então, vamos pegar aqui. Mano, preciso mudar, porque 40 não é. Não é, eu não preciso mudar, que não é. Não é. Obrigado, Mortal Kombat. Ok, deixa eu só vir aqui, aí já quebrar. Aí já quebrar aqui. Obrigado, Mortal Kombat. É, todo dia, Maria Luísa, eu faço live todo dia. Às 7 horas da noite. E se for fim de semana, de tarde e de manhã. Ana, e aí, Ana? Como vai, Ana? Tudo bem, Ana? Caramba, uma hora de live, caramba. Ai. Ok. Agora, mano, agora eu preciso só tirar aqui. É, né, Gremlin? Sabe aí, Ica Gamer? Ok, Maria. Deixa eu só pegar aqui e mudar aqui pro zero, porque é 40, aí pensou ficar novamente sempre 40. Agora só vem aqui e coloca pra mim. Você tem algum console? Você sim, qual? Ah, Super Nintendo, PlayStation 2 e Xbox. Só isso. Ok, aqui. Acabei, agora é só colocar aqui, ó. Oi, Naruto X Game. Como vai, Naruto? E Maria Gameplay? Como vai, gente? Vim aqui. E vim. Não. É aqui. Agora é só pegar e quebrar aqui. Sabe aí, Charles Henrique. Sabe aí, Charles.
146 likes, obrigado, gente, caramba. Caramba, a gente bateu, cara, 146 likes, obrigado. Não, esse canal é meu, cara. Esse é... ó. Deixa eu vir aqui agora. Esse aqui, eu tô jogando pelo celular, cara. Fala assim. Oi, Marcos Lindo. Ah, Marcos Lindo, mano. Como vai, cara? De boa aí, mano. Tá jogando aonde? Pelo celular, Maria Luísa. Celular. Tá famoso, né? Caramba. Raquel Costa, o download do mapa tá na descrição, Rafael, cara. O download do mapa tá na descrição. Ele bateu 150 likes, obrigado. Caramba. 150 likes em uma hora, nossa. Obrigado, gente. Por que Mortal Kombat, mano? Caramba, Xixui. Caramba. Tava aí, Charles Henrique. Você joga multiplayer, mas joga não, Joyce Silva. Bom, gente, calma aí, deixa eu só... Calma aí, tá tudo de boa aqui, tudo de boa aqui, tudo de boa aqui, então... Mano, precisa consertar esse bug. Você usa fone de ouvido como um microfone? Sim, não. Calma aí, aqui não dá pra dormir. Tá bom, então, deixa eu ver. A página lá de cima tá feito. Agora vamos vir aqui. Tá vendo, Alex Games? E a gente já vai fazer a invasão. Aí mesmo, ele... É, no mundo. Aí, ó, ficou legal. Caramba, hein, Evelyn? É mesmo, né? Meu celular tá com um problema na tela. É, calma, Mortal Kombat. É assim no início, cara. É normal, cara. Eu não sei que todo mundo odeia, mano. Mas é porque como você, tipo... Como o seu canal ainda é pequeno, aí quase ninguém vê. Mas é mais ou menos isso, cara. Mas é normal acontecer isso, ok? É normal, cara. Todo mundo começa assim, mano. Até eu já comecei assim. Gostando do seu canal. Bem-vindo ao canal, Camille Vitória. Bem-vinda. Bom, bora fazer invasão, gente? Invasão vai ser o seguinte, não vai acabar. Calma, calma ainda. Calma. Volte com o canal Zé Pequena Isa. Ok, então vamos lá aqui, ó. Vamos sair daqui e entrar no YouTube. Pra quê? Pra gente fazer invasão. E o que é invasão? Eu vou invadir 10 canais ao vivo, hein? É ao vivo. Vim aqui, pegar aqui, entrar na minha conta. E agora vem aqui. Entra aqui. Opa, tá de boa. Por que, Brian, mano? Bem-vindo ao canal, Minecraft Gmail, Henrique. Ó, vou vir aqui. Ok, então quem falar eu, invade meu canal. Eu vou visitar aqui ao vivo, hein? É só falar, entre no meu canal. É só falar eu que visito o canal ao vivo, hein? Obrigado, Camille Vitória. Primeiro do canal, Isaac Gamer 101. Isaac, primeiro canal. Segundo canal vai ser o... como é? Lembra aí? Dexter YouTube. Segundo canal. Dexter. Terceiro canal. É o Caleb, é o Caleb. Terceiro canal, Caleb. Quarto canal. Você é pequena, Isa? Quarto canal. Quinto canal vai ser o... Brian. Ei, Brian, mano. E sexto canal vai ser o... Calma aí, deixa eu ver. Aí se a gente se errar, eu tô fazendo sim, com a gamer. Calma aí. Xixui Ruxiha. Sétimo canal, acho que é sétimo. Quem, Brian, mano? Vou olhar. Mas aqui quando acabar a live, por causa que tem um probleminha. Foxy. Oitavo canal, Foxy. Nono canal vai ser o... Esse é meu canal. Nono canal. E o último canal vai ser o...
Mortal Kombat. Aê, Mortal Kombat. Agora bora, agora vamos voltar lá no Minecraft. Aquele Minecraft boa. Aquele Minecraft. Oh, caiu o mouse. Aê, vamos entrar no canal. Né, ó, oh, aqui, vai. E aí, vai tomar no pé, mano. O pé, mano. E aí, cara, vai tomar no pé. E aí, pé, mano, de boa aí, cara. Ih, cadê? Vamos vir aqui. Agora vamos entrar aqui no nosso mundo e deixar interessante pra trás. Oi, Felipinho, Felipe. Vamos ajudar o Gabriel que vai chegar sem sub. Salve, Teju. Você não usa o microfone? Não, é o microfone do celular mesmo. Gente, agora, calma aí, deixa eu só entrar aqui. Não, são vocês que são foda, estão me ajudando a aumentar o canal. Entrar aqui agora. Oi, Kimberly Vitória. Deixa eu vir aqui em vídeo. Frente. Aê, gente, de nada foi Mortal Kombat. Ó, gente, então, agora... Ok, gente, então agora... salve aí, Bruno Gamer. O senhor Bruno, né? Ó, gente, eu agora vou estar respondendo as perguntas de vocês, hein? Tipo, Marcos Lindo, qual PP você usa? YouTube Game, Marcos, mano. É, Galaxy J5, K-Gamer. Ok, então, aqui no final da live eu vou responder vocês. É, você tem alguma rede social pra gente comprar? Ah, só Facebook, Maria Heloísa. Facebook, Instagram. Obrigada, Alex. Que versão é? 1.1.3.0. Minecraft Gmail. Aê, oi, Felipinho, Pinho. Felipinho. Você vai... É, Daniel, mano, como assim parte 2 do mapa, mano? Salve aí, Aninha Craft. Muito obrigada, Alex. Ok, Sushui. Aninha Craft, salve aí, assim, Skype. Eu tenho um aplicativo, só que não tenho conta. Esse é o ruim, cara. Qual o seu método do canal? 4 mil, Camille, Vitória, 4 mil. Qual textura você usa com a Hotbar de PC? Mas não é textura, Zack Vírus. É uma coisa que tem aí já no Minecraft. É facinho, cara. Gabriel Craft, salve aí. Calma aí. Que app você usa pra jogar? Só Minecraft mesmo, cara. Nosso canal Yuri Game aí, Yuri, mano. Como vai? David Gomes, Alex, mano. Meu nome no Face é David Gomes, cara. Opa. A live tá acabando, tá no final, Caquinho, mano. Eu tô respondendo a pergunta de vocês. ok. Vamos responder. Você tem Facebook? Tem sim, Xixu e David Gomes. Onde que vamos ajudar o MKM1233JK. Vem cá, 3 horas em live ninguém já assistiu suas lives. Caramba, Lídia. Nossa cidade é... Minha cidade é São Paulo, Guarulhos. 11 anos, Minecraft Gmail Henrique, minha idade é 11 anos. Não sei, Camille Vitória, eu não sei. Tudo bem, Caquinho, mano. Porque amanhã às 7 horas vai ter uma outra live. Não sei qual, mas é 7, entre 7 a 8 vai ter. Você tem quais jogos no seu celular? Muito pouco, Xuxui, muito pouco. Qual é a sua cor favorita? Putz. Mano, eu acho... Mano, minha cor favorita mesmo, hein? Roxo. É roxo. Lembra sim, Rafael, mano. Você tem WhatsApp? Tem sim, Mortal Kombat. Só que não posso passar. Mostra o canal Teju Master 100 GR Almeida. E aí, Caquinho? Aê! Vamos criando no canal MKM1233JK. YouTube Game Kaique. Verde. Pra mim pra mim minha cor favorita é roxo. Pra você é verde. Você tem WhatsApp? Tenho sim, Brian, só que não posso passar. YouTube Game, Kaique. Use YouTube Game. Ok? Ok.
Deixa eu ver aqui, tá tudo de boa live, tô tudo de boa. Ah, caramba, Lídia. Ah, qual o seu animal de estimação favorito? Cachorro, senhor Nicole Rodrigues, cachorro. De nada esse canal é meu, mano, de nada. Meu cor favorito é vermelho, o meu é roxo. Caleb, salve aí, Caleb. Obrigado, Camille Vitória. Esse é o canal Minecraft Gmail, Henrique. Que app é esse para gravar YouTube Game, Bruno, mano? Se for para gravar, o Azei Screen Record. Sabe aí, Matheus 7455. Prefere pixel ou chocolate? Chocolate, Lídia. Por causa que pixel deu uma... Nossa, a garganta fica ardendo. Nossa, ah, claro, esse canal Teju Master. Falou, Igor, mano. Batata de cenoura. Cenoura. Ok. Oi, Caio. Ok. Vou dormir até amanhã. Boa noite. Boa noite, Caleb. E aí, Vini? Bom, gente. Espero que vocês tenham gostado da live. Mano, a live foi sensacional. A gente bateu 150 likes. Obrigado. Se gostaram, dê um gostei. Compartilhe com seus amigos. Se inscreva no canal. Não perde quase nada. É apenas clicar nesse botão que tá aí abaixo. É só clicar. É só clicar, é só dar um segundinho da vida aí. E assim, aciona o sininho toda vez que eu mandar um vídeo. E você será notificado. Até amanhã, Gislene. Bom descanso. Bom descanso aí é pra todo mundo. Ok, Lídia? Você precisa estar presente na live, ok, Lídia? Então, gente, muito obrigada aí. Tá? A força aí que todo mundo tá me dando. Então, muito obrigada aí. Valeu. Falou. Fui.